estamos em contagem regressiva para acompanharmos mais um momento histórico. estamos agora a menos de um minuto vamos acompanhar todas as etapas desta missão tentar compreender o que está acontecendo não é em cada uma dessas etapas. agora 30 segundos. Você que acabou de cair de parapente, seja bem-vindo. Estamos a acompanhando o quarto teste de voo da nave Starship. Aí, os propulsores estão preparados, estão prontos. Contagem regressiva. Vamos soltar o nosso habitual, já está. E 7, 6, 5, 4, 3, 2. Um zero acionados propulsores grandes, quantidades de chama serem jogadas ali. Já está. Y. Decolou pela quarta vez o Starship de é, Boca Chica. O sistema Super Heavy Starship a deixar essas ondas, grandes ondas de choques, né? Ali na Starbase. 30 segundos agora de demissão. Todos os propulsores acionados. Praticamente um dos, mot um dos propulsores não foi acionado. Começamos a ver já uma insuficiência. Um dos propulsores não está a funcionar. E o sistema encontra-se a 8 km de altitude. Ao contrário né, do terceiro teste de voo, que vimos todos os propulsores a funcionarem normalmente, mas neste quarto já estamos a ver um problema ligado ao, a um dos propulsores. Ok. Aí o LOX, o metano a serem consumidos. Interessante. Todos os propulsores a funcionarem, mas apenas um deles não funciona. Mas a missão continua. A missão continua. Vamos acompanhar o sistema de separação de estágios. Estamos agora dois minutos. Já passou a velocidade do som. Encontra-se agora 44 km. E brevemente o sistema será separado. O primeiro estágio será separado do segundo. As aletas de grades a serem e apenas três propulsores estão a funcionar. Acionado o sistema interstage inter estágios separados. O primeiro estágio foi separado do segundo e mais propulsores pararam de funcionar. Não entendemos o porquê. Agora estamos a acompanhar à esquerda temos o Super Hef e à direita temos a Nave Estelar. O Super Hef temos apenas 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 propulsores a funcionarem. E a Nave Estelar temos ali 6 propulsores a funcionarem corretamente. Vamos continuar a acompanhar a missão. Agora apenas três propulsores estão a funcionar e os propulsores do Super Heavy pararam de funcionar. Que projeto difícil, cara. isso é uma coisa interessante e complicada. Quanto a isso, a Starship já se encontra em órbita. 128 km já passou ali a linha de Kármán, né, 100 km, então já se encontra em órbita baixa, encontra em órbita Leo. A Starship encontra-se em órbita baixa. Cinco minutos de missão. Os propulsores do Super Heavy Pararam de funcionar Pelo menos é o, é o que indica não, é? não sei se foram desacionados Ou então é mesmo um problema ligado não é? Aí eu aos propulsores, né? Aí é o sistema de propulsão. Mas a Starship continua a funcionar normalmente. Encontra-se agora a 143 km de altitude. Queimar ali o. Propelente é isso. O primeiro estágio está ali a trinta e oito quilômetros. Já deve ter reentrado na atmosfera terrestre. Vamos lá ver o que, é que vai dar, né? Agora está a menos de 15 quilômetros. Vamos lá, contagem regressiva para aterrissagem. Está tentando acionar o propulsor. Acionou os propulsores. Propulsores acionados. Vamos lá ver aí. E, e aterrissou. Cara, impressionante. Aterrissou! Caraca, mano! Que, que... maravilha! Super Heavy aterrissou! O lugar do feliz! <laughs> Super Heavy aterrissou! Sim, eles tiveram que desacionar, né, os propulsores Acho que para economizar em propelente mas o Super Heavy reentrou na atmosfera terrestre e aterrissou. Pelo menos o que nós acompanhamos, não é? Houve uma aterrissagem tranquila. Cara, no quarto teste de voo, o Super Heavy aterrissou. Isso é impressionante, hein? Isso é muito impressionante. Quer dizer que eles evoluíram, tá? Pelo menos o primeiro estágio conseguiu aterrissar. O que significa que... No próximo teste eles poderão nesse contexto aterrissar não é? já aí na plataforma de lançamento. Tá? Ou, ou numa das zonas dali de Cabo Canaveral ou Boca Chica, enfim. Mas como estão utilizando a utilizar na Boca Chica, então aí próxima, né? vamos lá. Eles agora acabaram de desligar os propulsores. para Vão, vão economizar aí propelente. vai para essa bolha gravitacional estava falando da Starship. Vai apanhar esta bolha gravitacional e mas é isso, foi uma coisa interessante, né? Ele decolou, né? Apenas 32 propulsores estavam a funcionar. E nem com isso a missão continuou, a missão continuou. Houve a separação, acionado o sistema interstage e o primeiro estágio foi separado do segundo. Depois realizou algumas manobras ali vamos lá de frenagem reentrou na atmosfera e aterrissou tá? acionou os propulsores para aterrissagem e realizou a aterrissagem esta aterrissagem foi realizada aí próxima aí a Starbase agora quanto ao Starship ela vai vai aterrissar no oceano Índico mas temos que acompanhar o mesmo cenário, né? Continuamos a acompanhar. Este é o booster, este é o booster B11, é isso? É, é o booster B11. Acho que esse é uma imagem... Será durante a reentrada? É isso? Mas é isso, meus caros. Estamos a acompanhar o quarto teste de voo. Até aqui está sendo um sucesso. Depois vamos acompanhar o relato, né, o comunicado da empresa, da, da empresa SpaceX, relativamente a esta missão. Eles dirão o que, que aconteceu, porque vimos ali um dos propulsores não funcionou, mas até o momento está a ser um sucesso, né? Então essas imagens é por intermédio de satélites Starlink. Como se podem ler aí, views by Starlink. Então os satélites Starlink estão a ajudar ali nesta, nessas imagens que estamos a acompanhar. Então, se tudo correr bem, pelo menos a nave estelar se aterrissar, então já é um passo dado para a missão lunar da NASA, não é Artemis 3? Mais uma vez aqui estão a tentar obter o sinal, eles perderam o sinal. Agora sim o sinal foi restabelecido. A Starship encontra-se a 140 km. Vamos acompanhar agora a aterrissagem. Agora sim, voltamos com imagens do segundo estágio da Starship. A Starship encontra-se a 137 km agora. Dentro de poucos minutos, vamos acompanhar a aterrissagem. Então inicialmente ela vai reentrar na atmosfera terrestre e vai a, a aterrissar ali no oceano uh, Índico. Então este basicamente será esta animação está a representar o que vai acontecer. Vai reentrar durante a reentrada vamos acompanhar esta... Essa coisa interessante, e depois vai acionar o propulsor para colocar a Starship verticalmente, aproximadamente, né? E depois vai ter essa aterrissagem ali no Oceano Índico. Então, isso é que nós vamos acompanhar em diante. Vamos lá, vamos lá. A altitude vai reduzindo. Estamos a chegar a 100 km de altitude. Estamos muito próximos para reentrarmos. Este quarto teste de voo é praticamente uma missão histórica. Acompanhamos a aterrissagem do primeiro estágio. E vamos acompanhar a aterrissagem da Starship. Agora sim, estamos a menos de 120 km. Vamos lá, vamos lá. a partir de satélite está link. vantagem regressiva Agora sim podemos acompanhar as imagens, a Starship já começa a reentrar na atmosfera terrestre. Esta camada não é ionizante, o plasma já começa a ser visível. Agora sim, que maravilha, olha o plasma ser formado ali na Starship. Estamos agora a menos de 100 km, o que indica que estamos a acompanhar a reentrada desta Starship na atmosfera terrestre. Agora sim já é uma realidade. A Starship está a repetir o mesmo feito né, do terceiro teste de voo. Vamos lá. Olha aqui a camada ionizante de plasma. Interessante. המילה Agora 86. Olha que camada de plasma meus caros. Uma coisa interessante. Está ser tudo filmado. Estamos a acompanhar ao vivo e a cor a reentrada da Starship. Que luz interessante. A reentrada a ser, a ser filmada. Asta și pe a reintra în atmosfera terestre. Opa! Que maravilha! Claro que é uma coisa impressionante, né? Acho que eles vão nessa missão vão superar a, o terceiro teste de voo. Agora sim! A Starship reentrou na atmosfera terrestre. Continua a reentrar, né? está a 70 km de altitude, ainda continua a rasgar ali as camadas da atmosfera, Depois estamos a acompanhar esta, esta camada ionizante, né? este, o plasma que foi formado aí. Estamos a acompanhar ao vivo e a cor a reentrada da Starship e dentro de poucos minutos vamos acompanhar a aterrissagem, ela vai realizar ali uma aterrissagem no Oceano Índico, vamos lá ver como é que vai ser isso. coisa muito interessante. Eu... Então aí a velocidade vai reduzindo, né? Estamos a falar de frenagem, ela tem que, está sendo desacelerada aí pela, pelas partículas do ar, é, a força aerodinâmica vai desacelerando o seu movimento. Ela vinha com uma velocidade, de, vamos lá, aproximadamente 27 mil km por hora, então ela vai desacelerar este, este movimento, né? Ele vai desacelerando a, a velocidade. Agora encontra-se a 23 mil km por hora. Ok. Então vocês veem aí a influência não é, da força aerodinâmica. Ela tem essa tendência de desacelerar o movimento de um corpo. Principalmente quando se encontra... Perto da atmosfera terrestre. Essa é a velocidade cósmica, a velocidade que mantém o corpo em órbita, 27 mil km por hora. Então, quando ele chega perto de 100 km, por hora, 100 km de altitude, então ela vai desacelerar, vai perder velocidade. Depois, ela vai encontrar uma gran, grandes camadas, né? vai encontrar diferentes camadas da atmosfera. E essas camadas né, que, vai, que irão, nesse contexto, desacelerar. O seu movimento, pois temos aí partículas de ar Que vão desacelerando O seu movimento E estamos a acompanhar isso aí Agora 67 km Vocês veem a partícula ali de plasma Sendo jogadas ali Uma coisa interessante, agora sim A desaceleração Cara, é uma coisa interessante. Isso que estamos a ver aqui: isso é o plasma ao vivo e a cor. É o plasma ao vivo e a cor. A reentrada a ser filmada a reentrada da Starship a ser filmada. Poucas vezes nós temos acompanhado isso. É uma coisa impressionante. Provavelmente na próxima missão eles vão colocar uma carga, tentar implantar essa carga ou uma coisa parecida. né? Porque se nós acompanhamos ali a aterrissagem do primeiro estágio e se a Starship aterrissar, o que significa que a Starship está pronta. Então, ela está pronta para ser testado né? com uma carga útil plasma, Meus caros, estamos a acompanhar plasma ao vivo. Hum? A reentrada. A formação desta camada ionizante. E o plasma à direita, à esquerda. E estamos a ver plasma em todo o canto, meus caros. Plasma em todo o canto a ser filmado. Cara. Impressionante. Agora está cinquenta e nove quilômetros. Interessante. Dentro de poucos minutos vamos acompanhar a aterrissagem. Pela primeira vez acompanhamos essas coisas, né? Essas coisas que nós chamamos de coisas, mas não, são, esse é o plasma. Estamos a ver plasma ao vivo e a cor. Hum. A Starship a reentrar na atmosfera terrestre. Quer dizer, já reentrou, né? tá a passar aí as últimas camadas para depois aterrissar. Isso é muito interessante. Agora sim, menos de 50 quilômetros. A imagem não está muito boa. Provavelmente o plasma influenciou. E mais uma vez perdemos o sinal. Mas é claro que durante há um momento né, durante a reentrada que perdes o sinal, porque esta camada ionizante aí vai inibir, né? Mas depois retorna-se. Porque com conhece a velocidade, né? uma velocidade. Vamos lá, 9.000 km por hora. Ela foi desacelerada, de 27.000 para 8.000 agora. Vamos ver o que, que vai acontecer, se eles vão acionar quantos propulsores para realizarem esta aterrissagem. Mais uma vez perderam o sinal. Ela agora encontra-se a quilô 38 km de agora. Perderam o sinal, mas a telemetria está ali, né? Se, tem, se ele emitir telemetria, então significa que... ela está a acompanhar o... Ok, voltou. Contagem regressiva. Contagem regressiva. Estamos a menos de 20 km agora. A imagem não está muito boa, mas vamos lá tentar acompanhar a aterrissagem. Vamos lá, vamos lá. Vai aterrissar, vai aterrissar. Vocês veem aí que houve alguma deformação, né? Porque pedaços foram desintegrados ali durante a reentrada. estamos a menos de dez agora sim menos de agora um quilômetro mil metros vamos lá e, e colocou agora sim estabilizaram o starship na vertical e vai aterrissar acho que já já era já aterrissou e já está já está se eu volta E Vou aqui. Epa, que interessante eita Missão concluída. Starship aterrissou no Oceano Índico. Quarto teste de voo foi um sucesso, meus caras, um sucesso total. Isso é uma demonstração de tecnologia avançada. E sem palavras, é isso. Então, essa foi a missão de hoje, o quarto teste de voo. Um abraço e estamos juntos. Tchau, tchau.